Olá, meus queridos, beleza? Andando para mais um vídeo aqui no canal, galera. E nesse vídeo aqui a gente vai falar sobre algumas polêmicas que tá acontecendo aí. Vocês estão falando para mim sobre a linha BTV, né? Vamos falar sobre isso aí. Vou dar minha opinião, não pesquisei nada, tô só dando a minha opinião aqui, galera, meu modo de pensar, não é obrigado vocês concordar, tá? Vamos direto ao ponto, tá bom? Vamos lá, queridos. Pelo que eu vi, relato de vocês, eu não sei se é os aparelhos, tá? Porque eu só conheço o BTV 13. Eu não sei se é os aparelhos ou se é os aplicativos anual da linha BTV, que tá para assim, se encerrar supostamente em Android 7 e 8, se eu não me engano, né? E devido a isso, vocês não vão poder contratar mais os anual ou coisa desse tipo, galera. É isso mesmo que eu entendi? Se eu não me engano, é isso aí que vocês estavam falando. Eu não vi nenhum comunicado até o presente momento, tá, sobre isso. Não vi, não, tem um grupo da gente lá e grupo de outros antenistas que eu faço parte lá. É um grupo privado, né, não é um grupo aberto. E eu não gosto de grupo aberto, galera. Fica entrando e saindo pessoas, já pega o número do cara, vaza, sai vazando pra tudo que é canto. Fica ligando pro cara, eu não gosto dessas coisas não. Então assim, eu tenho alguns grupos privados que tudo que acontece eles passam lá pra gente. Sobre notícia, novidade, né? Desculpa, coisa desse tipo. E galera, vou falar aqui a respeito disso. Pra quem não sabe, esses aparelhos em Android, tá? Bem fraquinho aí, com placa MXQ, esses aparelhinhos aí mais antigos, o pessoal consegue ativar o modo root nele, né? E o modo root é um modo, pra quem não sabe, desenvolvedor. É um modo que libera todos os acessos para que você, assim, explore todos os arquivos. Edite todos os arquivos, não importa que sejam arquivos principais, né? Não interessa, ele bota ali, ele deixa você dar assim, total acesso a você, né? Você fica ilimitado através do root, entendeu? E através disso a galera faz backup de aplicativos, né? Esse Android 7 sempre foi, Android 8 parece também. Acho que a galera não consegue fazer no 10. A galera já deixou bem claro, já ouvi falar, galera, ó, não consigo mexer no Android 10. Olha que eu conheço gente que faz mod. Entendeu? Então, queridos, nunca testei também como é que faz mod em root no 10. Nunca tem que fazer desbloqueio de bootloader, coisa desse tipo. Nunca mexi nessa parte aí, não. Certo? Geralmente, eu deixo a galera testar primeiro para ela travar as boxes dela. Mas sempre, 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 sempre. Porque eu tô olhando pra tela aqui, tá, galera? Sempre. Esses aparelhos era clonado nessa versão de Android. Se eles fazerem isso, galera, se eles fazerem realmente isso, é porque infelizmente tá tendo muita clonagem e ele não vê outra alternativa a não ser abandonar. Por incompatibilidade de sistema operacional, não é, porque eu já vi esses programinha anual trabalhar até no Android 4. Que é um Android também que fazem root, né? Com KingoRoot e diversos outros aplicativos que nem precisa fazer umas coisas muito sofisticadas, como ter que alterar ISO e coisa desse tipo. Entendeu? Então, ele já rodou no 4. Ainda roda, ainda, se eu não me engano. Mas se eles fazerem isso, galera, duas coisas vão acontecer. Pra ser bem sincero. Primeiro, é um tiro no pé, porque eles vão ter um prejuízo financeiro muito grande, porque muita gente usa essa versão. Tem gente que não tem nada a ver com isso, né? Com as clonagens, né? Com esses tipos de coisas aí que acontecem. E segundo, eles estão fazendo isso porque eu acho que eles querem ficar no lucro dos novos, né? Porque não tem ainda a forma de desbloqueio. Mas eu estou dizendo para vocês, software é software. Se eles cortarem realmente isso, certo? De todo o sistema Android até o 8 e o 9 que eu vi vocês falando aí, vai ser um tiro no pé, porque quando chegar no 10, que até agora não foram mexidos, né? Eu acredito que já foram, que eu não duvido nada. Nesse mundo não existe, principalmente logo o código Linux, que é um código aberto. Provavelmente tem alguém que já está mexendo para descobrir ou já descobriu, certo? Isso aí é fato, entendeu? Então não adianta, se for por questão de clonagem, não adianta de nada, entendeu? Então assim, galera, na minha opinião, a marca não deveria fazer isso, certo? Não deveria. Até entendo que a versão do 7 é uma versão clonável pra caramba, modificada pra caramba. Eu tenho aqui MXQ com ROM modificada, entendeu? Então até a ISO dela modificada, entendeu?
Entendo perfeitamente isso da marca, entendeu? É, mas só que ela tem muito cliente mesmo. Eu acho que ela deveria achar meios de segurança melhor para se proteger, certo? E coisa desse tipo. Aqui eu tô falando do anual, tá? Vamos voltar para a versão box. Eu não sei se tem, galera. Qualquer coisa me corrija aí, porque eu não conheço muito essa marca, tá bom? Eu só tive até agora e comprei, foi o BTV13, tá? Então, vamos falar agora sobre essa questão do B13. Eu não sei do 11, do 10, qual era a versão do Android dele e a versão do sistema dele. Vale ressalvar também, galera, que vocês têm que analisar também uma coisa que eu sempre deixei bem claro aqui. Falei um tempo desse sobre isso, sobre a questão de vitalidade e como funciona. Vocês têm que ver quantos anos esses aparelhos já estão no mercado, caso isso já tiver acontecendo com esses equipamentos, tá? Essas boxes já antigas. Qual é a versão do Android dela e quantos anos ela já lhe disponibilizou o serviço, né? Vou dar um exemplo para vocês, galera. Se esse aparelho aqui, o BTV3, ele funcionar para mim 3 anos e depois me cobrar uma taxa anual, eu não vou reclamar, tá? Eu não vou reclamar de 3, 4 anos assim, eu não vou reclamar, tá? Apesar que esses aparelhos duram mais ou menos 5. Por quê? Porque, queridos, se você for ver, 3 anos é muito tempo, cara. Muito tempo. Não é uma coisa de, ah, que nem a Zé América fez com vocês e vocês gostaram. Todo mundo gostou. Se não gostasse, não tá comprando código do capeta e até hoje fazendo ativação. Que muitas vezes eu fui contra isso aqui e fui crucificado muitas vezes por causa disso. Tem aparelhos que a Zé América lançou aí que não passou nem o mês, meu velho. Nem 3 meses. E ela já lançou código. Olha, meu filho, só entra agora com ativação. Entendeu? Ou se lasque. Tô nem aí. Eu quero é dinheiro. Né? Fora aquela mentira que o servidor estava no Brasil, né? E por aí vai. Se tivesse, a polícia cibernética já teria achado o servidor deles, né? Bando de mentiroso safado. Só para ganhar dinheiro de vocês, pedindo a doação de vocês para que o servidor deles passasse pela alfândega de modo tradicional, falasse com todos os policiais daquela parte ali que fica na alfândega, né? Vendo lá quem passa com os produtos, quem não passa, o limite dos produtos, né? Você pode comprar esses aparelhos, se eu não me engano. Um, dois, se eu não me engano. Parece que três. Mas que isso é com. É, eles pensam que eles já bota como vendas, né? Você já tá vendendo, aí você paga a taxa, aí eu não sei. Entendeu, galera? Se eu fosse falar, não ia comprar três. Comprar um de marca diferente, outro, entendeu? Mas aqui já tem lojas, então tá tranquilo. Mas assim, voltando ao raciocínio, galera. A Zé América fez isso e teve gente que aceitou. Até hoje ainda idolatra a marca. Tá achando que ela é uma mil maravilha, uma porcaria. Nunca foi boa de stream, de IPTV, ela nunca foi boa. Entendeu? Agora, falando da BTV, sempre teve um servidor estável, sempre teve um sistema melhorado, estabilidade. O TV Express, eu tô falando dele, tá? Agora, se a box ela apresenta problema, outras coisas, aí já é outro critério. Eu tô falando aqui da estabilidade do aplicativo que ela escolheu. Entendeu? Ou se é dela mesmo, né? Ninguém nem sabe. Dizem que a BTV ela é dona do servidor. Beleza? Isso aí fica cada um na forma de imaginar. Entendeu? Mas o que eu digo para vocês é uma coisa, galera. Se ela foi muito. Se você comprou ela já faz uns 3, 4 anos, 5 anos, já pagou, cara. Você não precisa reclamar por isso, tá? Vocês têm que ver o tempo que ela lhe propôs o serviço. Por isso que eu comparei com a Zé América aqui dos streaming dela. Ela tá enfiando código em todo mundo. Não importa se você comprou agora, se comprou agora na loja, quando você for ligar, ele vai pedir código. Você vai ter que comprar. Comprou equipamento, ele vai pedir uma ativação. E você vai ter que pagar. Outros aparelhos que compraram aí, de que lançamento mesmo, 3, 4 meses, pagou de novo. Vocês pagaram. E elas sabem disso. Por isso que elas continuam vendendo. Porque senão, essa marca já tinha falido. E é o meu sonho ver ela falir. Porque foi uma marca que mais meteu golpe em vocês aí. E eu não gosto mais dessa marca. Eu já não gostava, para ser bem sincero. Eu só tive realmente para mim o 1005 e o 2010. Foi os aparelhos que eu tive e nem fiquei muito tempo, né? Que eu dei ele pro meu pai. Até hoje meu pai tem ele lá, o 2010. Que era um Android lerdo pra cacete. Entendeu? Mas eu nunca fui muito fã da Zé América, não. Entendeu? Então, queridos, esses aparelhos aqui da linha BTV, se ele tiver no anual, é como eu tô dizendo, possivelmente pode ser por causa das clonagens, né? Que eles estão tentando tirar para não sobrecarregar o servidor e eles vai ter um prejuízo muito grande financeiramente. E se for em relação às box, por isso que eu quis falar dos dois lados, tá, galera? Se for em relação às box, se tem BTV 10, 9, 8, né? Tipo 8, 9, 10, 11, 12, 13,
Você tem que ver os anos que ela lhe entregou ali de serviço. Se já pagou nesse tempo aí de 3 a 5 anos, está ótimo. Entendeu? Então, galera, nessa parte aí a gente tem que ver os prós e contras, tem que analisar realmente o porquê essa marca está fazendo isso, porque assim, ó, se ela realmente for fazer isso, tem alguma coisa por causa disso, financeiramente, até pro bem de vocês mesmo. Não estou defendendo a marca, é porque assim, galera, se ela for clonada igual a X-Blush, qual vai ser o resultado disso? Travamento, vocês vão querer isso? É claro que não. Se ela tiver que tomar essa medida drástica, ela vai ter que tomar. Não importa que seja nas boxes que estão fazendo isso, nas que clonam, como a MXQ da vida, que os aplicativos rodam, como também nas outras que eles também conseguem clonar. Entendeu? Então assim, galera, infelizmente eles vão ter que tomar essa medida drástica. Sabe por quê? Porque eu estava conversando com uma pessoa aqui e ele tem, se eu não me engano, a versão da Pulse. Eu acho que é o Pulse, cara, se eu não me engano. Ele tem ela toda dentro de uma box, cara, todinha. Ele disse, Leandro, para eu construir ela, eu tive que ter o mesmo processador, o mesmo tipo de... Eu tive que fazer um bocado de coisa para fazer, transformar ela numa Pulse. O cara tem tudo rodando lá, entendeu? Mexeu em toda a build, toda a ROM, tudo do equipamento, entendeu? Então assim, o que é build, Leandro? Build é um catálogo de instruções que passa tudo ali para o sistema de como é o processador, que tipo de processador é, e papapá, versão do Android, por aí vai. Entendeu? Então, como fosse uma biblioteca ali de informações. Entendeu? Que tem que ser específica ali. Então, assim, queridos, vamos ver o desfecho disso. Até agora a gente não viu as consequências disso, tá certo? Ah, Leandro, mas tu vai achar ruim se tiver no aparelho, se tu tem aparelho 7 aí, né? E vou dar eu imagino as perguntas de vocês, já por isso que eu já tenho noção. Leandro, tu tem aí aparelho Android 7? Eu tenho aqui. Vai ser ruim pra tu não? Cara, eu acho que não, porque eu já tenho Android até mais superiores aqui, entendeu? E a gente tem que aprender a se adaptar no sistema. O sistema sempre, galera, alternativo, ele sempre evolui. Você tem que ir junto. É por isso que eu digo, alternativa, você tem que ter duas coisas, paciência e situação financeira, entendeu? Para manter, porque assim, vai ter hora que você vai gastar, vai ter hora que você não vai, entendeu? Então assim, outra coisa, só não é porque a BTV vai parar de funcionar, se caso isso acontecer, que ainda não tenho 100% de certeza disso, da prática, na prática não é nem mimimi, é na prática, é mostrar mesmo, que parou mesmo de funcionar nas versões e aparecer na tela. Não estamos mais trabalhando com essas versões, aí eu vou entender. Mas, conversando, vendo na prática, certo? Aí vocês têm que ver outros aplicativos que tem aí, que está disponibilizando para vocês. Tem a UniTV Pro, que até agora não vi se posicionar sobre isso. Tem outros aplicativos, tem outras versões, outros tipos de assinatura, entendeu? E daí vocês podem assinar, entendeu? É o meu modo de pensar. Já em relação a quem comprou o equipamento, tá? Quem comprou os equipamentos, daí sim. Você tem que ver o tempo, refletir, olhar assim, pô, cara, já faz uns 3, 4 anos já tenho esse aparelho, já pagou. Entendeu? Já pagou, cara. Tá na hora de eu fazer um upgrade. Então assim, galera, é relativo. Entendeu? É uma situação que assim, tem que se analisar com bastante cautela. Eu não vou dizer com vocês aqui com bastante experiência nesse ramo, porque eu tô com o meu BTV 13 agora, entendeu? Não conheço as outras versões, não sei quantos anos essas outras versões lançou, não pesquisei sobre isso, eu não vou mentir para vocês, entendeu? Eu vou de acordo com os comentários de vocês aqui, que diz assim, Leandro, eu tenho a 9 aqui já faz 4 anos, eu tenho aqui uma 7, por exemplo, a BTV 7, eu nem sei se existe, mas vamos botar ela aqui no meio do rolo. Eu tenho ela aqui já faz 10 anos, então assim, tem que ver o tempo. Por exemplo, Se a HTV 7 agora matasse o 3 e o 5, pra mim, tá tranquilo. Porque assim, os anos que ela propôs aí, 10 anos, velho. É 10 anos, é uma vida. É uma vida, tá? É uma vida. Esse aparelho nem... Ele só tá fazendo peso, entendeu? Mas ela, pra ela não, ela tá funcionando, entendeu? Isso não é contra vocês não, tá, galera? Isso é só uma questão de pensamento lógico, tá? Então a mesma coisa seria na BTV, seria na Red, entendeu? Red Pro que eu tive em 2018, já estamos em 2023, sei lá, agora cobrasse uma renovação, para mim seria de boa, porque consumi 3 anos a 4 anos, entendeu? De funcionalidade,
E colocando, lembrando, colocando uma renovação, você vai colocar seu e-mail e senha, caso ela queime, né? Você bota em outra, em outra, em outra. Agora a versão dos Android, galera, vamos ver se realmente isso aí é verdade. Vamos ver se realmente isso vai acontecer na prática. Às vezes essas conversas eles voltam lá atrás, como a Zé América já falou que era código pago, depois voltou cara de graça, depois voltou pago de novo, querendo endoidar os juízes de vocês. Quer dizer, são coisas que realmente a gente só gosta de falar para vocês quando tá na prática, acontecendo tudo aquilo na prática. Aí eu chego para vocês e converso sobre isso, tá bom? Mas essa é a minha opinião e meu modo de pensar em relação à clonagem, que infelizmente estava acontecendo isso, eu estava aqui reclamando bastante. Às vezes essas clonagens causam consequências, a galera não acredita e fica por aí clonando e vendendo esses aparelhos como se fosse original. Aí às vezes o aparelho já não tem mais suporte, é encontrado, né, bloqueado, aí entra em contato com a marca como se ela tivesse alguma coisa a ver, queimando a marca sem ter nada a ver com isso. Isso foi pessoas que fizeram modificação, entendeu? Vocês já viram aí, Redione em MXQ, até colocaram adesivos, né? Nesses tempos eu cheguei a alertar vocês para tomarem cuidado, que estavam clonando. Então, galera, há uma cadeia de eventos que a gente tem que analisar com calma, tem que refletir e ver se realmente ela tá certa ou errada, entendeu, galera? Mas como eu disse para vocês, em situação financeira, ela vai ter um prejuízo grande. Mas se ela tá pensando lá na frente, eu acho que para ela já estão com dinheiro muito suficiente para isso. Não querem ver o sistema travando, não querem sobrecarregar o seu servidor e tá fazendo de tudo para subir para um sistema operacional mais potente, por assim dizer. Eu acho assim, só questão de versão, né? Mas como eu digo para vocês, eles vão descobrir com o tempo, vão clonar de novo e daqui a pouco vai estar tudo do mesmo jeito. Então, assim, há de se entender que eles têm que conversarem entre eles, entrar num acordo, numa reunião que eles conversam. Eles não fazem as coisas sozinhos, eles entram num consenso, eles têm uma reunião onde eles vivem, nos países deles lá, tem a reunião deles, entendeu? E pronto, galera. Agora sim, o que nos resta é só esperar e observar de como vai acontecer isso. E se vocês tiverem mais informação sobre isso, deixa aqui nos comentários, que eu gostaria de analisar melhor essa história, porque eu procurei saber aqui só com algumas pessoas e até agora a galera não está sabendo disso e não tem nada para me repassar sobre essa informação. Assim, tipo, não me confirmou com clareza, só ouviu falar, mas ainda não tem a clareza que isso vai acontecer. Entendeu? Então é como eu estou dizendo para vocês. Se vocês também não tiverem 100% de certeza, vamos esperar para ver no que vai dar. Eu acho que isso não vai ser agora, vai ser no próximo ano, certo? E a gente vai estar aqui para avaliar se assim o nosso Papai do Céu permitir, beleza? Vou ficando por aqui, galera. Um forte abraço. Desculpe pelo tempo, porque isso aqui é uma coisa muito complexa. Tem que explicar detalhadamente. Eu espero que vocês entendam, tá bom? Tamo junto. Até o próximo vídeo. Valeu.